volta dos seus jogadores aí, o Maurício e o João Doma, e o Doma aí pra sequência. Bola pro Bruno Leite, pode ser mais um na saída do Ricardo. O novo João Pedro recupera pro time do UFC Cascavel. Vem o time da Serpente, vem tentando chegar, toca ali pra ele o Simões. Ali dá o combate, o bom Bruno Leite, tomou, armou o contra-ataque, Lucas Batatia. O capitão William. Bola trabalhada com Bruno Leite. Deixou no primeiro na marcação, faz a tabelinha com o Wilson Júnior. Levou para a perna esquerda, já não valia. Deu condição legal, pode ser agora o terceiro. Buba acabou deixando ali para Zé Vitor. Zé Vitor dominou da direita para Bruno Leite. Levanta a cabeça, cruzamento para dentro da área. O Robert no segundo pau. Não conseguiu a finalização, sobra de bola com Bruno Leite. Vai descendo o Cianorte, belo giro ali do Rodrigo Alves, tem contra-ataque, Bruno Leite acionado na ponta direita, cruzamento na... Ele inverte bola aqui do outro lado para Bruno Leite domina, vai tentando o passe mais na frente. Não conseguiu dominar, mantém a posse de bola a equipe paranaense, já vai tocando pelo lado direito com Bruno Leite, se livrou da marcação, pode chegar, cruzar, cruzou, tentou de cabeça! Vem o Júlio Rocha, toma para cima da Inter e põe para correr. Lado esquerdo, para o Guilherme, subiu de cabeça, tira o Bruno Leite. Novamente colocando Zé Vitor na entrada da grande área, recupera Rodrigo Alves, já toca pelo lado direito com Bruno Leite. É o Cianorte, pode chutar direto, chutou, explodiu na zaga e foi para fora. O Cianorte, com a iniciativa, vem de novo, ó, daqui a pouco eu comento. Bruno Leite. Bruno Leite domina para quem no Cianorte vai levantar essa bola para a área, levantou na primeira, pau! Para a cobrança da falta, agora sim autorizado. Bruno vem para a bola, bateu para o gol. Autoriza o árbitro. Bruno Leite na bola, jogou ali na grande área, tentou cabecear, a bola passou por...